Oi, gente! E aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo! Mais uma gameplay aí pro canal LW Games, trazendo pra você aí, na verdade, não uma gameplay, sim um tutorial aí, a pedido aí, nossos inscritos aí, pessoal perguntando aí como que instala, galera, no America Truck o combo de mapas, aquele que eu trouxe aí numa live aí. É, na semana passada, se eu não me engano, foi no dia. Não, semana passada não, foi no meio da semana, né? É, deixa eu abrir já o vídeo aqui que eu vou te falar o dia que eu transmiti essa live aí pra vocês. A live foi transmitida, deixa eu abrir o um mais aqui, né? Então, aí tem 2 dias que eu transmiti essa live. No meio da semana, tô sem a data aqui exata aqui, galera. Mas foi no meio da semana que eu transmiti essa live aí, beleza? Aí o Rafael DS Games, né? Deixou aqui um comentário. Fala aí, Laurão, massa demais! Mostra pra nós como você instalou tudo isso aí. Então eu vou estar mostrando pra vocês aí. Até respondi pra ele que eu ia fazer essa gameplay com tutorial, ele aguardando aqui. Beleza? Então eu vou estar fazendo aí, gente. Até demorei aí a responder, porque eu respondi ontem, né? Pra ele, então eu tô fazendo hoje, gente. Hoje eu trabalhei também, vocês já viram, né? De final de ano, em escola, eu trabalhei em escola, galera. Então, vocês já viram. Então, vamos lá, eu estou aqui. Eu estou aqui. Nessa live, né? Nesse vídeo da live aí, assim, já virou, né? Um vídeo pro canal aí. Pra mostrar pra vocês como que vocês fazem primeiro pra fazer o download, tá, galera? Então, eu estou aqui abrindo o vídeo, abri o vídeo. Eu vou estar deixando nesse vídeo também, tá, galera? Essa descrição aí vai estar para vocês. Aí o que acontece? Eu vou destacar a mesma coisa que tá aqui, ó. Só que aqui eu não coloquei em ordem, eu vou estar colocando em ordem para vocês, tá bom? Vou estar colocando em ordem para vocês. Então vai ter aqui combo de mapas, como fazer, tutorial, belezinha? Vai estar escrito aqui. Embaixo vem aqui, mods destaques, são todos os mapas e os mods para o combo, tá, galera? Os mapas e os mods para o combo, ok? Então, gente, eu só vou estar fazendo os mapas, tá, galera? Não vai ter outra coisa, não. É só o combo de mapas. Aí nós vamos assim, ó. Link para download dos mods, acesse o blog. Então eu vou clicar aqui no blog do canal. Ele vai abrir essa página aqui do America Truck Simulator. Ó, que bonitinha a página. Que linda a página. Tá? Nós temos duas opções de download. Primeiro, nós temos todos os arquivos aqui já no jeito, tá? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arquivos. Tá, gente? Lembrando que o México Extremo, ele vem com dois já. Com os dois arquivos que a gente precisa. O mapa e o mod para o combo, tá ok? Já vem, o resources dele já vem junto aqui no mapa. Na hora que você clica aqui, eu vou até clicar aqui, já vai abrir para mim. Então, já vai abrir aqui a página do Reforma, do Team. Reforma, que criou aí, né? O mapa México Extremo. Extremo. Ô, gente. Vou clicar em Downloads aqui. Cadê aqui, ó? México Extremo tá aqui, ó. Vocês vão clicar em México Extremo. E aqui o Mega Resources. Vão baixar esses dois arquivos aqui, tá ok? Beleza? Tranquilo? Então vocês vão baixar esses dois. O México Extremo. Eu vou clicar aqui. Ele vai abrir a página para download, que é o Share Mods, tá, blá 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 blá. A mesma coisa aqui, o Mega Resources. Vocês vão abrir aqui a mesma coisinha, tá? A mesma coisinha. Então, vocês estão fazendo download aí desses arquivos, tá? Gente, eu não vou fazer por quê? Porque eu já tenho, tá? Então, esse aqui é o México Extremo, junto com o Resource do Mega Resource aí, que é 2.4, tá, gente? Então, aqui, ó, eu preciso, aí tá aqui, ó, constando aqui, ó, México Extremo, Reforma, tá? É o time Reforma, México Extremo tá aqui. O Mega Resources tá aqui, ok? Então preciso fazer download aí desses dois arquivos do México Extremo. Vamos lá. O segundo aí, outra opção. Não pode vir no Costa a Costa. Vai a mesma coisa, deixa eu fechar essa janela aqui. Essa aba, né? Vai abrir a página onde está o Costa a Costa. Vou fechar. Aí tem aqui o bonitinho explicando blá blá blá, que tem tudo. Aí você vem cá e faz download aqui. Gente, eu baixei aqui, ó. Com todas as DLCs, tá? Ok? Esse aqui, ó. Que eu tenho todas as DLCs. Oregon, tá? E Novo México. Esse aqui, gente,
Pra quem não tem a versão Novo México e nem a Oregon, tá? Tem opção aí. Ok? Aí tem, ah, eu tenho aí o Novo México, mas eu não tenho a Oregon. Então você pode também baixar esse do meio aqui, ok? Então você vê qual a DLC de mapa que você tem no America Truck para fazer esse download, beleza? Então aí você vai clicar, eu baixei porque eu tenho todas as versões, né? É, então eu cliquei no primeiro. Então requer Oregon e DLC Novo México, tá? Então eu baixei, bonitinho, a mesma coisa, vai abrir o Share Mod, aqui tem todo, você faz o download, blá blá blá. Então já baixei 3 arquivos aí, galera, tá? São um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, são 9 arquivos, não, 8 arquivos total, beleza? Lembrando que o México Extremo tem 2. O Canadream é a mesma coisa, vocês vão clicar, vocês vão abrir aqui, vocês vão fazer o download, bacana demais, vai abrir a página, aí aqui vem, ó. Você pode fazer já a opção de baixar o Costa aqui, ó. Só que, gente, eu coloquei o Costa a Costa lá já atualizado. Vocês vão baixar lá com o link que eu coloquei, tá? Então eu vou baixar aqui somente o Canadream, tá? Baixei o Canadream. Aquele esquema, vai abrir o Share Mode, faz o download. Aí eu venho aqui, Viva México. Inclusive, meu Viva México não tá funcionando. Eu vou até ver o que eu arrumei aqui, que eu tirei o link dele, eu vou até corrigir aqui agora o link dele, daqui a pouquinho aqui para vocês, assim que acabar. Então eu vou clicar aqui, ele vai abrir a página do Viva México Map, que eu vou fazer download também, atualizado. Beleza, aqui o Mega Resource do Costa a Costa, inclusive o Costa a Costa tá aqui em cima, né? Então tá aqui, ó, esse Mega Resource pertence a esse Costa a Costa, eu coloquei separado, mas não tem problema, tá? Então você tem que fazer download no México Extremo, Costa a Costa Map, o Canadream, Viva México, é, o Mega Resource do Costa a Costa para poder fazer o patch aí, tá, gente? Tá? Para poder esse mod aqui para ele reconhecer os outros mapas, ok? O Mesh Sim Map também tem que baixar, ok? Tem que baixar aí o Mesh Sim Map, beleza? E por último, o ATS SEG 7 BGS STD, tá, gente? Esse aqui é o combo aí que vai ficar bonitão seu mapa aí, beleza? Aqui, ó, esse último aqui, gente, já é o link com todos. Já é um link com todos os mods já incluso. Gente, ele tá em inglês, mas dá pra você fazer bacana aí. É, eu nem escrevi com esse perfil que eu tenho aqui do YouTube, né? Mas não tem problema, não. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Você abre aqui, que é o Command Trucker. Tá? É, ele vai explicar como é que você faz aqui também em inglês, é lógico, tá ok? E aqui, gente, tem todas também, ó. Tá tudo aqui pra baixar, ó. Ok? Costa a Costa, Canadream, o C2 Patch. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arquivos aqui pra fazer download. Então, também tem esses arquivos que vocês podem fazer direto aí com esse vídeo aí, tá? Lembrando que aqui eu já tenho tudo atualizado, tá, galera? Fazendo separado. Aqui vai sempre atualização, sempre atualizado. Ok? Esse daqui é o que o cara colocou o link lá. Eu não sei se ele vai atualizar. Entendeu? Aí é com vocês. Beleza? Mas também dá certo. É para 1.36. Tá aqui. Tá constando aqui. Combo Map 1.36. Beleza? Então, feito isso. Eu vou até corrigir daqui a pouquinho aqui. Não posso esquecer de colocar a observação que eu tenho que colocar. Para corrigir aqui. O Viva México, que deu errinho, né? Deu erro aqui o Viva México. Mas a gente vai atualizar daqui a pouco o link lá, vai estar funcionando, beleza? Então, baixei tudo. Tá aqui, ó. Tá tudo aqui dentro da pastinha bonitinho, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, tá faltando um arquivo meu aqui, hein? Tá faltando. Qual que não tá aqui? Tá faltando um bonitinho aqui. Deixa eu ver se tá aqui embaixo. Então, tá faltando o que? Acho que é o Viva México. Tá aqui. Ah, tá. Eu sei qual que tá faltando. É porque tem um JazzyCat metido no meio aqui, ó. É que eu fiz primeiro o México Extremo. Eu baixei primeiro, tá, galera? Então, ele já tá lá na pasta já, download. Então, eu vou pegar essa galera e vou copiar na minha pasta mod do ATS, que fica em documentos. America Truck Simulator. Mod. E vou colar tudo aqui dentro, tá? Ok? Então, todos os arquivos SS que você baixou. Se tiver zipado, vocês têm que descompactar, ok? Se tiver com em RAR aí,
Você tem que descompactar com o WinRAR. Gente, lembrando que o WinRAR sempre atualizado. Embaixo aí na descrição tem o link aí para atualizar aí o WinRAR, tá bom? Para você entrar no site da WinRAR lá e fazer aquele download. Beleza? Então vamos lá. Coloquei tudo na pasta mod. E agora eu vou... Adivinha para onde que nós vamos? Vou até tirar essa música aqui agora. E nós vamos aí pro Euro Truck Simulator. Eu já vou estar abrindo aqui o Euro Truck Simulator. Deixa eu fechar aqui. E vou aí. Deixa eu mudar a cena aqui, né, galera? Porque senão não tem nem graça. Aí, chegou. Apareceu aí? Aí, agora sim. Então nós vamos aqui. Nós estamos dentro do Euro Truck Simulator. Gente, eu vou colocar a sequência certinha aí do lá nos modos de destaque. Já é a sequência de instalação, tá? Mas eu vou estar mostrando aqui agora. Eu vou criar um novo perfil. Gente, eu vou fazer só e simular aqui, tá? Eu vou colocar um nome qualquer. Vou colocar combo. Opa, dito direito lá, ó. Combo de mapas. Então, cliquei em combo de mapas, aí eu vim cá, gerente de mods, eu vou selecionar os mapas que eu quero. Então, o primeiro mapa que vai com menor prioridade é o mapa Viva México. Então, vou procurar o Viva México aqui, aí ele aqui, ó. Então, eu vou clicar no Viva México, menor prioridade. Depois do Viva México, nós vamos para o México Extremo, tá aqui, México Extremo, tá ok, galera? Depois do México Extremo, nós veio com Mesh Sim Map, que é do Mesh Sim Map, ele não tem imagem, tá aqui. Mesh Sim Map, tá ok? Ok? Depois do Mesh Sim Map, nós vemos com Resource, que é aquele que você baixou junto com o México Extremo, ó. Mega Resource 214, tá aqui. Esse aqui vai fazer a ligação dos três mapas, tá, galera? Tranquilo? Aí vem depois. Depois nós vemos aí, Costa a Costa. Cadê o Costa a Costa aqui? Aí ele aqui, ó. Costa de Costa. Quest Coast 2.2. É, tá aqui. Vou clicar nele duas vezes. Pronto, tá aqui. Depois do Costa a Costa, nós vamos Mega Resource C2C. C2C, né? Esse aí já vai fazer a ligação com o mapa Canadrim, que é o próximo da lista, ó. Canadrim. Ok? Bom, então já fomos 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7. Opa, são 8 arquivos. Qual que falta? O ATS7BG-CSTD. Então tá aqui, ó. Então nós vamos usar o STS-LAM7BG-MAP-BURDERS. Então, vamos colocar. Então tá aí. O combo de mapas está pronto. Esse é o combo de mapas. Aí eu vou confirmar a mudança. Tá ok? Ah, eu tenho mais mod, Laura. Eu tenho que colocar aqui, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Vamos pegar, por exemplo, aqui. Vou pegar o... Deixa eu pegar o do JazyCat aqui, que é o tráfego de carros. É, do JazyCat. Cadê ele aqui que sumiu aqui o pack de carros aí? Cadê o pack de carros? Cadê tu? Gente, eu perdi o pack de carros. Aqui, ó. Classic Cars é o traffic, né, pack aí do JazyCat. Então eu vou clicar nele. Então qualquer mod é daqui pra cima. Vocês vão colocar daqui pra cima. Ok? Então o combo de mapa já tá pronto aqui embaixo. Gente, olha... Deixa eu tirar isso aqui. Olha a sequência que está aqui, galera. Printa a tela. Vou dar aquela pausa pra vocês printarem a tela. Eu vou até tirar aqui a minha logo pra vocês printarem a tela. Printem essa tela, galera. Vou ocultar a logo aqui. Pronto, para vocês printarem a tela. Beleza? É essa tela aí, galera. É essa tela aí que tem que ficar. Tranquilo? Então, deixa eu colocar a logo de volta. E vamos voltar para o jogo. Beleza? Então, eu vou confirmar aqui. Galera, eu não vou confirmar por uma questão. Ah, não. Vou confirmar sim. Vamos confirmar que eu quero... Tem uma coisinha para mostrar para vocês lá ainda. Ver se está tudo certinho, né? Então... Coloquei o combo de mapas, o nome, vou selecionar o meu avatar, qual caminho que eu quero utilizar, a empresa que eu vou estar utilizando. Tá? Aí você vai colocar o nome da sua empresa, vai criar um mapa. Pronto, acabou. Eu não vou fazer porque o Lauro já tem o combo de mapas ATS prontinho aqui.
Então eu vou logar. Eu quero mostrar para vocês um mapa para vocês verem aí. Ok? Gente, dúvidas. Qualquer dúvida que você tiver, coloque aí na descrição do vídeo. Vai tentar responder. Eu vou tentar. Algum inscrito vai tentar te ajudar. Beleza? O mapa vai ficar desse jeito aqui, galera. O mapa vai ficar desse jeito. Olha o tamanho, galera. Esse é o combo de mapas. Ok? Vou fazer questão até de printar, que eu vou fazer a tela para vocês com esse combo aí. Deixa eu puxar um pouquinho pro lado do México. Opa, não. Deixa eu tirar isso aqui, que eu não vou ler isso tudo, não. Vamos colocar aqui assim, aí, pronto. Aí pega um pedacinho do México embaixo. Pra gente estar usando aí como fundo de tela aí do vídeo para vocês, tá bom? Banner do canal. Então tá aí, galera. Beleza? Espero que vocês curtam aí esse combo de mapas aí. Bacana demais. E eu estou aqui perdido em uma cidade, parado no meio do nada. Estou explorando, apenas explorando o mapa aí para descobrir algumas estradas que eu vou estar trazendo aí. Alguns mapas. Gente, tem um motoqueiro buzinando debaixo da minha janela aqui que ninguém merece. Aí não vale, né? Na hora de eu gravar aqui, escrevo. Não tem jeito. Beleza? Gente, vou ficando por aqui. Esse tutorial aí tá disponível. O link tá para vocês fazerem download. Qualquer mal, vocês me perguntem aí na descrição que a gente vai tentar responder. Beleza? Então, vou ficando por aqui e eu... fui. Valeu!